Ah, Júlio, são os últimos detalhes. Entrada aqui, ó, já pronta. Aqui onde será celebrada a missa. Estou finalizando aqui, ó, a entrada ali, ó. Uma das entradas. Outra entrada aqui, ó. E ali será o serviço de churrasco. Vamos dar sequência, gente. Vamos lá para o palco agora. Eles estão finalizando lá o palco, armando as barracas. Está próximo do palco, gente. Armando essas barracas, essas tendas aí, ó. São dos dois lados aí. Estou testando já as luzes lá no palco. Últimos detalhes. Tô pegado, pai. Olha, carão tá lá na outra. Tá pegado aqui aí. Valeu. Chama na vó. Olha. Olha, menino, então. Finalizando, gente. Agora eu sou puxar. Amanhã de manhã, quando tiver pronto, eu vou terminar. Valeu! Os LEDs. Estão montando os LEDs aí, ó. Toma ali, ó. Thank you.
da rádio ali, ó, que tá fazendo. Olha, gente, a família de Hamilton Magalhães aí do ônibus. Hamilton do ônibus. Tá vendo aí, seu Paula? E aí, é a turma de que aí? Ei, é a turma do que? 44? 45 mil. Falou, ué. Morreu. Ô, Marcela. Marcela correu, ué. Olha, ela vem ali com um litro de uísque, água de coco, ué. Ouça sim. Oi. Essa aqui é a casa dos Magalhães. Olha aí, a casa dos Magalhães. Eulálio Magalhães. Falou, vai.